programa Multimídia Expo Crato 2013 e nós continuamos aqui no camarote Celebrity, só celebridades passando aqui a noite e uma grande festa, um grande show, ainda mais ao som de Paralamas do Sucesso. Você continua acompanhando Hebert Viana aqui na telinha da sua TV Verde Vale. Paralamas do Sucesso, 30 anos, isso mesmo, essa super banda de rock que chega aos 30 anos, eletrizando e também deixando os corações apaixonados, batendo forte. Fique ligado, com vocês, Paralamas do Sucesso, diretamente do camarote Celebrity, só celebridades e, é claro, você, telespectador do programa Multimídia. Fique ligadinho, vamos ver, Hebert Viana. We'll be right back.